Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou o Caio Nobre. Galera, eu estou aqui de volta com meu querido amigo Ricardo Nautilus, olha aí. Ricardo Nautilus pegou mesmo. Pegou. Cara, é um prazer estar aqui contigo, beijo. Novamente, muito obrigado aí, brother. Seu sobrenome já não existe mais, cara. Tá bom, eu uso com orgulho. Então a gente pode dizer ele abreviar, Ricardo Nautilus. É, pois é, o meu Twitter, faz uma boa propaganda. Aí, ó, exatamente, já sigam o Ricardo aí no Twitter, então Ricardo Nautilus aí, já aproveita, vai estar na descrição aqui. E antes da gente falar de Ori and the Will of the Wisps, que é o tema desse vídeo aqui hoje, galera, Ricardo, fala por favor aí como é que o pessoal te encontra aí no Nautilus, o canal de vocês, o canal no Twitch, o Apoia-se. O Nautilus, ele é fundado por fãs, ele só existe porque eu não vou ter certeza do número exato, mas aproximadamente 260 pessoas, 265 pessoas ajudam a gente no Apoia-se. Mas antes de você pensar em ajudar a gente lá, se você quiser dar uma olhada no conteúdo que a gente produz lá no youtube.com/Nautilus, link do Zelda, tudo junto. Dá uma olhada lá, a gente faz análise, a gente faz algumas prévias, especialmente de jogos independentes, e a gente faz também alguns vídeo ensaios, e eu acho que quem gosta de falar de videogame de uma forma um pouco mais séria, é o que a gente busca lá, um pouco mais séria, um pouco mais madura, e com muito coração também. Sim. Porque a gente gosta muito de videogame, eu acho que esse é o nosso diferencial lá, dá uma olhada lá, vê se curte também. Então é isso, meus amigos, os links vão estar todos aí na descrição pra vocês conferirem, e por favor, entrem lá, se inscrevam e ajudem no Apoia-se também, porque é muito importante. E hoje, meu querido Ricardo, nós estamos aqui para poder falar de Ori and the Will of the Wisps, que nós tivemos a oportunidade de jogar lá na Brasil Game Show, que rolou na semana passada, né? E a gente vai comentar aqui um pouquinho sobre as nossas impressões da demo, né, que esteve disponível lá no stand do Xbox pra gente. Cara, começa falando aí o que que você achou do game, se você já tinha gostado do primeiro, zerou e tudo mais. É, eu zerei o primeiro, gosto bastante. Na verdade, eu, quando comecei a jogar o primeiro na época, me impressionou muito. Eu acho que ele é um jogo que impressiona. Se você começar ele, você já fica, caramba, peraí, que jogo é esse aqui? Então, na época, essa foi minha reação. Na época, a Moon Studios, ela não era um estúdio tão conhecido, né? Eu lembro que eu iniciei o jogo sem meio que saber o que esperar, sabe? E ele impressiona muito, no sentido, não só visual, mas audiovisual mesmo. A trilha sonora é muito forte, os visuais são muito impressionantes. O Bruno, lá no Nautilus, ele tem um vídeo que é inspirando a arte de Ori, que ele fala um pouco da parte artística do jogo, como foi feito. E, cara, é muito impressionante, assim. Você vê que é um jogo extremamente artístico, cara. E pra esse 2, eu tava meio que interessado em ver, cara, como eles vão expandir esse conceito, além de ser uma continuação natural. O que eu vou chamar de continuação natural é melhor e maior, sabe? E é tipo, ah, pô, vamos fazer um mundo maior, vamos colocar mais coisas. Colocar mais coisas parece ser uma lógica meio de continuação de videogame, assim. Sim. A maioria parece seguir um pouco essa lógica, e eu tenho que ser honesto, não é exatamente o que eu quero ver numa continuação, sabe? Eu tô falando isso porque eu acho que foi a coisa que mais me impressionou, do pouco que eu joguei, assim. Quão diferente com controles em mãos o jogo parece, sabe? Não parece Ori 1. Os visuais é Ori, eu não consegui ouvir, eu não sei se você conseguiu, tava com muita dificuldade de ouvir o jogo, mesmo com fone, não consegui então pegar música, eu imagino que deu, tá bom, mas eu não consegui. Você conseguiu ouvir? Consegui. Eu peguei o acessóriozinho do fone ali, que você controla o volume, e tentei aumentar, coloquei no talo, cara, assim. Eu ouvi, mas não tanto quanto eu gostaria, por causa da barulhada, o pessoal conversando ali e tal. Mas, assim, a trilha sonora em Ori é uma das coisas, assim, que eu acho mais fantásticas, até mais mesmo do que a arte, os gráficos, o gameplay e tudo mais. Porque é uma trilha sonora que cativa. Desde o primeiro momento, quando você joga o primeiro Ori ali e acontece aquela coisa, a gente pode falar, porque já tem muito tempo já que o Naru, né, que acolhe o Ori depois que ele se perde da árvore da vida, acaba morrendo e tudo mais, assim, a gente fica com aquele nó na garganta. O jogo, ele cria uma situação ali pra gente no início, depois dá um soco no estômago. E isso, com a trilha sonora envolvente que ele tem, isso cativa ainda mais, sabe? E faz a gente querer jogar, e a gente já cria uma empatia pelo próprio Ori, né? A gente fica pensando, cara, eu não vou deixar essa criatura sozinha aqui no meio do nada, na escuridão. E o início do jogo é muito icônico, né, cara, nesse sentido. Logo de cara, ele te faz querer, caramba, como vai acabar isso aqui, né? Isso é muito massa no Ori. E nesse novo, assim como você disse aí, eu fiquei um pouco preocupado. Eu falei, cara, como é que será que eles vão fazer pra expandir algo que já foi incrível já no primeiro, entendeu? E como você falou, quando eu coloquei as mãos no controle e comecei a jogar, porque ali a gente só experiencia mesmo as mecânicas e vê a questão dos gráficos, né? A gente não escuta tanta trilha e não tem a questão da história também. Eu fiquei impressionado de cara, porque assim, os controles são basicamente os mesmos, a fluidez,
fluidez, eu digo assim, né? Tá bem gostoso de jogar, assim como os outros. Porém, ele tem alguns elementos novos, né? Que você vê até nos próprios menus. Você olha assim, velho, eles mudaram o jogo todo. Eu vejo nos gráficos uma evolução um pouco parecida com o Rayman Origins pro Rayman... Qual é o nome da continuação? Legends, né não? Legends, isso, Legends. Os personagens, apesar de 2D, eles são mais, entre aspas, redondos, ou seja, são mais esféricos, eles passam uma sensação maior de 3D. No próprio Ori, no primeiro Ori, o personagem era feito em 3D, só que ele passava essa impressão de que era 2D, né? E o que é interessante no uso dele de 3D é como eles usam técnicas de animação mesmo em 3D. Isso é algo muito que videogames parece ter aprendido muito recentemente, assim, né? Que é tipo aquela coisa de exagerar nas animações, de esticar, puxar, algo que o Bruno sempre fala e que eu aprendi com ele, que são as 12 regras das animações do pessoal da Disney. E você sente isso enquanto joga, não parece 3D, sabe? Pelo pouco, acho que você vai concordar comigo, pelo pouco que eu joguei, eu senti que, cara, os gráficos estão ainda mais bonitos, se é que isso era possível, sabe? Eu senti também. Tá bem mais polido, assim. Eles conseguiram elevar o negócio num nível que eu falei assim, cara, isso foi possível? Como? Entendeu? Eu, pelo menos, achei muito parecido com essa evolução do Origins pro Legends, porque é isso, é pegar, se aproveitar dessas técnicas de animações e se aproveitar também do porquê o jogo é feito em 3D, afinal de contas, né? Então, cara, iluminação dinâmica, partículas voando na tela, muita simulação de vento nas coisas, ou seja, tudo se mexe lá atrás, tá tudo sempre se mexendo. Então, cara, eu achei essa parte do gráfico conseguiu ficar ainda melhor. Agora, jogando, cara, eu sinto que eu joguei a demo 2 vezes. Sim. Na segunda vez, eu só de sacanagem falei assim, cara, deixa eu tentar fazer tipo um mini speedrun aqui, porque agora o personagem tem um dash, né, cara? É uma adição tão pequena, mas que eu sinto que fez tanta diferença, sabe? Porque o personagem se move muito rápido, e com esse dash, sei lá, enquanto a primeira vez na demo eu zerei em 10 minutos, 12 minutos, por aí. Nossa, a segunda vez eu acho que foi uns 3 minutos, assim. E, cara, eu acho que essa foi a maior diferença, assim, do jogo. Como você tem esses movimentos aéreos, digamos assim. Então você pula. Antes já tinha uma mecânica de gameplay que eu achava muito interessante, que era aquela coisa de você meio que dar um contra-ataque aéreo, né? E você usar esse contra-ataque pra voar. Isso era muito legal no primeiro, né? Pô, agora você dá o dash, você pula, você dá o dash, você tá com um chicote que ele tem numa planta, e aí você tá com o chicote, se puxa, pula de novo, dá outro dash, quer dizer, você não sai do ar, sabe? E você não fica parado no ar, você tá sempre em movimento. Eu achei isso muito incrível, cara. Exatamente. Isso foi uma das coisas que me impressionou muito também, porque eles evoluíram e muito as mecânicas, porque uma das coisas que eu pensei foi, como é que eles vão tornar esse jogo diferente pra não ficar repetitivo igual o primeiro, assim, de... Eles vão colocar as mesmas habilidades, eles vão trazer essas mesmas habilidades e vão colocar novas aí no meio, entendeu? Não, eles mudaram absolutamente tudo, porque o Ori mesmo agora, ele tem uma espada que ele pode bater nos inimigos. Antes ele tinha, era um espíritozinho que acompanhava ele, que a gente apertava, e aí ele tacava uns feixes de luz pra poder dar dano nos inimigos. Ele tem agora os projéteis, né, que a gente tem 2 ali, que é o arco e flecha e uma lança que ele pode usar também. Ele tem uma habilidade de regeneração, né, que ele usa a própria energia dele, que é a mana, no caso, pra poder recuperar o HP, e assim vai, cara. E essa dinâmica que você falou, desse dash que eles adicionaram, né, que você dá o pulo duplo, aí você tem a opção do dash ainda. Cara, isso acrescentou tanto no gameplay pra você poder alcançar certos lugares ali, e eles incrementaram também essa parte de jogabilidade de você alcançar certos lugares, porque tem agora umas paredes suspensas, assim, que balançam, que você tem que usar o dash pra alcançá-las, aí você escala pra poder ir pra outro lugar, aí tem aquelas paredes que você tem que ter um pouco de destreza, que são de areia, e a areia vai, ela sai por um determinado período de tempo e depois volta, e algumas têm espinhos, e ficou muito insano isso. E lá pra final da demo, né, inclusive, essa questão de mecânicas ainda, você ganha uma habilidade que o Ori consegue cavar, né, entrar na terra e ir cavando e passando pelos lugares pra você alcançar outros, né, aquele estilo Metroidvania que a gente conhece. Então, cara, melhor jogo da BGS pra mim, eu não sei se foi pra você, também, mas... Também achei. Eu acho que quase todo mundo do Nautilus achou. Eu realmente fiquei muito impressionado com esse jogo. Eu não morro de amores pelo primeiro. Eu acho que ele é muito bem feito, é incrivelmente bem feito, sabe? O nível de cuidado é um jogo muito polidinho, é tudo muito bem feito, mas ele não tá entre os Metroidvanias que eu mais gosto, assim, por razões bem específicas, mas esse jogo, ele me impressionou muito nesse sentido, exatamente porque, cara, eu tava esperando, pô, beleza, eu sei o que esperar desse jogo. Ele vai ser um Ori ainda mais bem feito, vai ter um mapa maior, e não, tipo, cara, o combate tá muito diferente, o combate é realmente outra coisa. Era algo que eu realmente não gostava no primeiro, eu achava o combate bem fraco. Pô, não vou tão longe a dizer que parece ser um baita combate, tá melhor, tá mais bem feito. Claramente eles olharam pra isso, eles mudaram a dinâmica do combate. E essa coisa, por exemplo, de entrar na
Terra também é outra coisa que acaba contribuindo. Por exemplo, nessa segunda run que eu fiz, indo muito rápido pelo mapa, cara, você já saía pulando, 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 ia pra cima, pula, dash, taca chicote. Quando você cai, você já cai caindo na Terra, porque você tem um comando pra baixo e LB, se eu bem me lembro. Sabe, é tudo muito rápido, é muito gostosinho, cara. As animações são muito bem feitas, então eles passam realmente essa ideia de responsividade. Os movimentos se conectam de uma forma muito fluida e tudo parece estar passando pela tela com uma fluidez. Nossa, eu gostei muito da demo, fiquei muito impressionado. Sem dúvida, assim, foi a coisa que eu mais gostei de jogar na BGS. O pessoal lá do Nautilus, no final das contas, o Bruno ficou com o Sekiro e o Lucas ficou com o Devil May Cry, que ele gostou muito. Eu também tava, assim, ansiosaço, cara, pra poder jogar o Resident, o Devil May Cry, o Sekiro, que eu não tinha visto lá também e tal. Uma coisa impressionante que eu achei, até comentei com o pessoal do Meia Lua depois, que você olhando na lista de jogos que tinha disponíveis na BGS no primeiro dia, o Ori tava lá e tinha só duas menções aí lá, Ori. Nem falava se era o Will of the Wisps, se era o primeiro, o que que era, né? Obviamente já deveria ser o segundo, porque já tem muito tempo o primeiro e tal. Aí, cara, foi aquele negócio. É um jogo que tava em duas estações, não tinha quase fila nenhuma ali, até mesmo pela confusão da fila do Jump Force. Eu falei com os caras, foi o melhor jogo pra mim da Brasil Game Show, cara. Eu joguei Sekiro, joguei Devil May Cry, joguei Resident Evil 2. O Ori, pra mim, superou todos esses, assim, que mais impressionou, que mais me cativou e me deixou ansioso. Bom, mas eu acho que é isso, então, né, grande Ricardo? Acho que a gente cobriu o que tinha que cobrir aqui, apesar de tudo, é uma demo, né? Então isso só eleva mais o nosso hype aí pra lançamento do Ori, que tá marcado, acho que pro início do ano que vem, acho que no primeiro semestre, não tem data de lançamento exata ainda. Tô aguardando muito ele, cara, acho que vai ser um jogão. Exatamente. Então, meus amigos, não se esqueçam novamente de se inscrever aqui no canal, deixar o seu like, compartilhar esse vídeo aí com a galera e de se inscrever também no canal do Nautilus, gente. Eu vou deixar também o link aqui embaixo, Ricardo, do vídeo que o Bruno fez do Ori, que você falou. É muito impressionante, cara, o trabalho que vocês fizeram nele, porque vocês explicam justamente essa questão que você falou, das animações, entendeu? Então eu vou deixar aí na descrição pra galera também. Então, brigadão, cara, mais uma vez aí pela sua participação. Espero você aqui mais vezes, meu amigo. Falou, querido. Só me chamar que eu tô aqui. Demorou. Tamo junto. Valeu.